Olá, web espectador. Estamos diante de mais uma planta milagrosa da nossa flora. Esses recursos bioterapêuticos da flora medicinal da mantiqueira e que habita em Itajubá também, devem ser apresentados ao nosso povo para que tomem conhecimento dos verdadeiros milagres que essas plantas realizam através da cura de várias enfermidades. O mato chimango, o rubim, como é conhecido também, é uma planta que poderia se chamar de detox. Ela é desintoxicante do fígado e dos órgãos que precisam ser purificados no nosso organismo. Esse mato chimango, essa planta maravilhosa da nossa flora, também é usado para os males do fígado e da digestão. É usado também para tosse, bronquite e para tuberculose. Essa planta tem indicações também para o pingaiado, aquele que bebe umas pingas além da conta e que passa mal no dia seguinte. Ele combate a ressaca, além de provocar um bem-estar geral do organismo com seus efeitos terapêuticos. Portanto, o mato chimango também é utilizado na fabricação de sabão de cinza para diminuir a gordura do sebo usado na fabricação do sabão e melhorar a qualidade dos saponáceos fabricados em casa. Portanto, aí está diante de nós o mato chimango, planta conhecidíssima da nossa flora local, que tem ajudado a muita gente para desintoxicar o fígado, os rins e também ajuda nas enfermidades do coração. Portanto, a cultura popular e a tradição oral indicam como desintoxicante o mato chimango. Uma boa utilização deste milagre da natureza e até a nossa própria próxima planta da flora da mantiqueira em Itajubá.